Fala galera do canal, beleza? Apanhar umas manguinhas agora, ó. Bora lá apanhar. Agora, né? Bora lá. Você tá doido. Caçar alguma coisa pra me jogar ali, entendeu? Manga verde. Bora lá. Tem umas mangas aqui que eu quero apanhar, ó. Tá ali naquele rumo ali, ó. Entendeu? Tá ali naquele rumo. Deixa eu pôr esse lado aqui. Vamos ver se eu consigo apanhar. Deixa eu apanhar só mais uma. Não para em pé. Galera, ó, mangona aí da hora. É. Ó, vou chupar as mangona aí, ó. Titanzeira zero. E é isso aí, galera. Deixa o like aí. Dá de liberar minha MG.